Maratón del perdón, de la redención.
misericórdia é nuestra gran misión. Y en Cristo alcanzaremos la salvación. Y en Cristo alcanzaremos la salvación. Y en Cristo alcanzaremos la salvación. Parece que cada vez sale mejor. Bueno, damos las buenas tardes a los que nos están acompañando vía internet para continuar con esta maratón. Boa tarde aos que nos estão acompanhando pela internet para prosseguirmos com esta maratona. Aqui em Uruguai estamos em 1050 contas. Aqui no Uruguai estamos na conta 1050. Así que después de este encuentro con nuestro Señor vamos a seguir hasta las 1500 como hicimos en el día de ayer. Então depois deste encontro com nosso Senhor prosseguiremos até a conta 1500 como fizemos no dia de ontem. Así que hoy vamos, ahora vamos a hacer en los tres idiomas como hicimos a la mañana al comenzar. Então agora faremos nos três idiomas como fizemos hoje pela manhã ao começar. Eterno Padre, te ofrezco el cuerpo y la sangre, el alma y la divinidad de tu amarísimo Hijo, nuestro Señor Jesucristo, como expiación de nuestras faltas y las del mundo entero. Sangre y agua que brotaste del corazón de Jesús como fuente de misericordia para nosotros, yo confío en ti. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Padre eterno, te ofrezco el cuerpo y la sangre, el alma y la divinidad de tu amadísimo Hijo, nuestro Señor Jesucristo, como expiación de nuestras faltas y las del mundo entero. Sangre y agua que brotaste del corazón de Jesús como fuente de misericordia para nosotros, yo confío en ti. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. 10. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Padre eterno, te ofrezco el cuerpo y la sangre, el alma y la divinidad de tu amadísimo Hijo, nuestro Señor Jesucristo,
como expiación de nuestras faltas y las del mundo entero. Sangre y agua que brotaste del corazón de Jesús, como fuente de misericordia para nosotros, yo confío en ti. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. 10. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Padre eterno, te ofrezco el cuerpo y la sangre, el alma y la divinidad de tu amadísimo Hijo, nuestro Señor Jesucristo, como expiación de nuestras faltas y las del mundo entero. Sangre y agua que brotaste del corazón de Jesús, como fuente de misericordia para nosotros, yo confío en ti. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. 10. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Padre eterno, te ofrezco el cuerpo y la sangre, el alma y la divinidad de tu amadísimo Hijo, nuestro Señor Jesucristo, como expiación de nuestras faltas y las del mundo entero. Sangre y agua que brotaste del corazón de Jesús, como fuente de misericordia para nosotros, yo confío en ti. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. 50. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Padre eterno, te ofrezco el cuerpo y la sangre, el alma y la divinidad de tu amadísimo Hijo, nuestro Señor Jesucristo, como expiación de nuestras faltas y las del mundo entero. Sangre y agua que brotaste del corazón de Jesús, como fuente de misericordia para nosotros, yo confío en ti.
misericórdia, misericórdia, misericórdia. Misericórdia, ven. Espíritu divino, Espíritu divino, Espíritu divino. Ven, Cristo Jesús, ven. Misericórdia, misericórdia, misericórdia. Ven, misericórdia, ven. Espíritu divino, Espíritu divino, Espíritu divino. Ven, Cristo Jesús, ven. Misericordia, misericordia, misericordia. Eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação de nossas faltas e as do mundo inteiro. Sangue e água, que brotaste do coração de Jesus, como fonte de misericórdia para todos nós, eu confio em ti. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo,
em expiação de nossas faltas e as do mundo inteiro. Sangue e água, que brotaste do coração de Jesus, como fonte de misericórdia para todos nós, eu confio em ti. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. 10. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação de nossas faltas e as do mundo inteiro. Sangue e água, que brotaste do coração de Jesus, como fonte de misericórdia para todos nós, eu confio em ti. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. 10. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação de nossas faltas e as do mundo inteiro. Sangue e água, que brotaste do coração de Jesus, como fonte de misericórdia para todos nós, eu confio em ti. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. 10. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação de nossas faltas e as do mundo inteiro. Sangue e água, que brotaste do coração de Jesus, como fonte de misericórdia para todos nós, eu confio em ti. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós
e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Sim, pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação de nossas faltas e as do mundo inteiro. Sangue e água, que brotaste do coração de Jesus, como fonte de misericórdia para todos nós, eu confio em ti. Vamos a cantar. Fuente. Juntos seguimos.
inglês. Eternal Father, I offer you the body and blood, soul and divinity of your dearly beloved Son, our Lord Jesus Christ, in atonement for our sins and those of the whole world. Blood and water that flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. Yes. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. Eternal Father, I offer you the body and blood, soul and divinity of your dearly beloved Son, our Lord Jesus Christ, in atonement for our sins and those of the whole world. Blood and water that flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. Yes. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. Eternal Father, I offer you the body and blood, soul and divinity of your dearly beloved Son, our Lord Jesus Christ, in atonement for our sins and those of the whole world. Blood and water that flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. Yes. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. Eternal Father, I offer you the body and blood, soul and divinity of your dearly beloved Son, our Lord Jesus Christ, in atonement for our sins and those of the whole world. Blood and water that flowed out from the heart of Jesus
as a fountain of mercy for us, I trust in you. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. Yes. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. Eternal Father, I offer you the body and blood, soul and divinity of your dearly beloved Son, our Lord Jesus Christ, in atonement for our sins and those of the whole world. Blood and water that flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. 150. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. Eternal Father, I offer you the body and blood, soul and divinity of your dearly beloved Son, our Lord Jesus Christ, in atonement for our sins and those of the whole world. Blood and water that flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. Holy God, mighty God, immortal God, have pity on us and on the whole world. Holy God, mighty God, immortal God, have pity on us and on the whole world. Holy God, mighty God, immortal God, have pity on us and on the whole world. Holy God, mighty God, immortal God, have pity on us and on the whole world. Holy God, mighty God, immortal God, have pity on us and on the whole world. Holy God, mighty God, immortal God, have pity on us and on the whole world. Siete. Holy God, mighty God, immortal God, have pity on us and on the whole world. Amen. Thank you.
Monasterio masculino se puede acercar. Los músicos también. Metul de lahe malkutah, wahela watespohta, lahlan almin, amen. Advum de vajmaya, net kadesh moh, teite malkutah, nehueis de vianah, aikana, de vajmaya af barha, hablan lahman tesun kanan yagman. Washpoklan haubei wahtahei, aikan dafhenan, shoaken ol hayaben, huela tahlan lene siuna, elapatsan membisha, metul de lahe malkuta, wahela wateshporta, lahlan, almi, amen. Inhalamos. Por favor, un hermano de reciente casa de redención a pedido de Cristo, traiga un pan entero sin cortar.
más. Sagrados corações meus, hoy me alegra ver rostros lavados por la fuente de mi misericordia. Hoje me alegra ver rostos lavados pela fonte da minha misericórdia. Y pies liberados de todo el polvo del pasado. E pés liberados de todo o pó do passado. Renovados en almas y en espíritu. Renovados em alma e espírito. Les entrego en este día también mi gracia. Eu lhes entrego neste dia também a minha graça. Y en reparación del corazón de nuestro Padre. E em reparação ao coração de nosso Pai. Les pido que oferten las cuentas que faltan por Dios. Eu lhes peço que ofertem as contas que faltam por Deus. Por vuestro amor por Dios. Por seu amor, por Deus. Para que Ele também envie sua misericórdia. Para que Ele também envie sua misericórdia. Ao resto do mundo. Ao resto do mundo. Aqueles lugares que estão em penumbras. Aqueles lugares que estão em penumbra. E onde aún minha luz não ha ingressado. E aonde minha luz não ingressou. Cuando yo les he pedido todas estas oraciones. Quando eu lhes pedi todas estas orações. Todo tenía un fin espiritual y universal. Tudo tinha uma finalidade espiritual e universal. Y que a través de vuestra gracia y amor se han cumplido. E que através de sua graça e de seu amor cumpriram-se. Así yo les pediré en los tiempos finales cosas imposibles. Assim eu lhes pedirei para este final de tempo coisas impossíveis. E assim poderão confirmar que lo poderão hacer. E assim poderão confirmar que poderão fazer. Quando solo se unam a mim. Quando tão somente unam-se a mim. En el propósito. No propósito. En la misión. Na missão. Por el bien de todos. Pelo bem de todos. Y por la paz en todos. E pela paz em todos. Por isso, nesta tarde de misericórdia. Por isso, nesta tarde de misericórdia. Meu coração de luz se aproximou a vocês desde o céu. Meu coração de luz aproximou-se de vocês a partir do céu. Viajando desde o coração do universo até aqui. Baixando do coração do universo até aqui. Para irradiar-lhes meu amor e minha paz. Para irradiar-lhes meu amor e minha paz. Cada um de vocês tem um compromisso comigo. Cada um de vocês tem um compromisso comigo. Por isso, alguns lhes pedirei tudo. Por isso, alguns eu pedirei tudo. E outros saberão que poderão dar-me. E outros saberão o que poderão dar-me. Por isso, estamos em um tempo de definições. Por isso, estamos em um tempo de definições. De consagrações. De consagrações a la voluntad de Dios, à vontade de Deus, para que todas las almas que están detrás de vuestro, para que as almas que estão atrás de vocês puedan también recibir una oportunidad misericordiosa, possam também receber uma oportunidade misericordiosa. Así la red de las almas en el mundo entero. Assim a rede das almas do mundo inteiro que recebe os impulsos de minha luz e de minha misericórdia, que recebem os impulsos de minha luz e de minha misericórdia, poderão liberar-se e alcançar a redenção prometida e alcançar a redenção profunda, a redenção prometida, a redenção prometida. Queridos, antes de mi despedida y de mi agradecimiento,
antes de minha despedida e de meu agradecimento. Sepan que minha presença não é solo com ustedes. Saibam que minha presença não é somente com vocês, sino com todos os internos do mundo inteiro. Mas sim com todos os internos do mundo inteiro. Desta forma está retornando meu ser. Desta forma está retornando o meu ser. A sua casa. A sua casa. A la casa de sus compañeros. A casa de seus companheiros. Para recordar-lhes los orígenes. Para recordar-lhes suas origens. La verdadera face de cada ser. A verdadeira face de cada ser. El espíritu de cada uno. O espírito de cada um. Que aún desconocen. Que ainda desconhecem. Por vuestros velos. Por seus véus. Pero mi gracia viene a retirar vuestros velos. Mas minha graça vem retirar os seus véus. Y a liberarlos del pecado. E liberá-los do pecado. Restaurándolos en Dios. Restaurando-os em Deus. En su fuente primordial. Em sua fonte primordial. En su amor misericordioso. Em seu amor misericordioso. Sepan lo que yo pedí a Faustina. Saibam o que eu pedi a Faustina. Também hoje se los pido a ustedes. Também hoje peço a vocês. Pero hoy se lo pido a toda la humanidad. Mas hoje eu peço a toda a humanidade. Por aquellos que me escuchan verdaderamente. Por aqueles que me escutam verdadeiramente. Aqui em seus hogares. Aqui em seus lares. Les agradezco. Eu lhes agradeço. Porque são semillas de luz. Porque são sementes de luz. Que implanta mi corazón. Que implantam meu coração. En sus corazones. Em seus corações. Ahora escucharé. Agora eu escutarei. En gloria a Dios. Em glória a Deus. A esta unidad celestial y terrenal. A esta unidade celestial e terrenal que se ha estabelecido através de mi sagrado corazón, que se estabeleceu através de meu sagrado coração, para esta hora definitiva, para esta hora definitiva. Escucharé el canto de mis consagrados. Escutarei o canto de meus consagrados. Y también consagraré ante ustedes. E também consagrarei diante de vocês el pan que es mi cuerpo. O pão que é o meu corpo. El vino que es mi sangre. O vinho que é o meu sangue. Para sellar una profunda unidad. Para selar uma profunda unidade. Para que no olviden este momento conmigo. Para que não se esqueçam deste momento comigo. Si hoy están aquí mis queridos compañeros. Se hoje estão aqui meus queridos companheiros. Es porque vuestras almas me han escuchado. É porque suas almas me escutaram. Así podrán entender en esta hora. Assim poderão entender nesta hora. Que lo que responde a Dios. Que o que responde a Deus é o Espírito em cada um de vocês. É o Espírito em cada um de vocês. Espírito que ao final dos dias. Espírito que ao final dos dias se fundirá com Deus. Se fundirá com Deus. Comigo. Comigo. E com o universo. E com o universo. Rafael,
Em nome de Deus Todo-Poderoso e do Espírito Santo, diz Jesus, Em nome de Deus Todo-Poderoso e do Espírito Santo, os que possam, ajoelhem-se. Sembraré en el pan y en el vino una célula de mi cuerpo y de mi sangre. Semearei em meu pão e no meu sangue e no vinho uma célula do meu sangue. Junto a Cristo, el monasterio va a entonar Abunde Vashmaya. Abunde Vashmaya Net Kadeshmo Eite Malkuta campanadas. Sete badaladas. Inspiraste Jesús, pero tu muerte hizo brotar un manantial de vida para las almas y el océano de tu misericordia inundó al mundo entero. Oh fuente de vida, insondable misericordia divina, inunda el mundo entero, derramando sobre nosotros hasta tu última gota de sangre. Amén. Vayan en paz y renuévense a través de mi corazón. Vão em paz e renovem-se através de meu coração. Em nome do Padre, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Graças, Senhor, por quanto nos das. Graças, Senhor, por quanto nos das.
Bien, vamos a compartir con todos el mensaje que transmitió nuestro Señor. Vamos compartilhar com todos a mensagem que transmitiu nosso Senhor. Seria importante para todos os irmãos saber algumas coisas que Ele permitiu revelar. Seria importante para todos os irmãos que saibam algumas coisas que Ele permitiu revelar. Primeiro, como Ele hoje nos disse que vinha do coração do universo. Primeiro, como Ele disse que vinha do coração do universo. Del cielo. Do céu. E desde allí Ele chegou até aqui fortemente. E desde lá Ele chegou até aqui fortemente. Não vino solo, sino vino acompanhado por outras jerarquias da luz. Não veio sozinho, mas acompanhado por algumas hierarquias da luz. Que com muita reverência estavam ante sua presença. Que com muita reverência estavam diante de sua presença. Em um momento, cerca do palco se abriu o universo. Em um momento, próximo do palco, abriu-se o universo. E como Ele disse que o universo e a Terra por uns segundos serão um só. E como Ele disse, por alguns segundos o universo e a Terra eram uma coisa só. E a nossos seres internos Ele nos hizo experimentar outro tempo diferente a este. E aos nossos seres internos Ele fez experimentar por alguns instantes outro tempo. Diferente a este físico. Um tempo diferente deste físico. E quando Ele hizo esse movimento. E quando Ele fez este movimento. Como se fosse um mudra. Como se fosse um mudra. En ese momento percibimos que no solo nosotros estábamos en otro tiempo con Él, sino todos aquellos que estaban coligados con Él. Neste momento nós percebemos que não somente nós estávamos em outro tempo, mas também que outros estavam. Mas todos aqueles que estavam coligados com Ele neste momento. E em um momento de repente sucedeu algo um pouco estranho. E num certo momento de repente ocorreu algo estranho. Ele ingressou com sua consciência em los medios de comunicação. Ele ingressou com sua consciência nos meios de comunicação. Por exemplo, por internet. Por exemplo, pela internet. E sua energia viajava por internet. E sua energia viajava pela internet. Não só sua presença se desdobrava em los hogares. Não somente sua presença se redobrava nos lares. Se desdobrava nos lares, sino também que Ele chegava a aqueles espaços onde se necessitava de muita luz. Senão também Ele chegava naqueles espaços onde se necessitava de muita luz. E de repente, detrás de nosso Maestro aparece uma escalera. E de repente, atrás do Mestre aparece uma escada. Uma escalera que era de um color celeste. Uma escada que era de uma cor celeste. E que subia hacia lo alto, hacia el infinito. E que subia até o alto, até o infinito. E de repente Ele estava rodeado dessas hierarquias de luz. E de repente Ele estava rodeado dessas hierarquias de luz. E por sua esquerda e por sua direita começaram a descender duas energias. E pela sua esquerda e pela sua direita começaram a descer duas energias. Que tampouco nesse momento entendimos de que se tratava. E que tampouco neste momento compreendíamos do que se tratava. Mas Ele pedia que observáramos para poder guardar essa informação. Mas que Ele pedia que observássemos para guardarmos esta informação. E o que entendimos do descenso dessas duas energias vinham diretamente do Padre e Madre Criador. E pelo que entendíamos, essas duas energias vinham diretamente do Pai e Mãe Criador. Quando as hierarquias de luz que estavam em torno a Cristo viram esse movimento. Quando as hierarquias de luz que estavam em torno de Cristo viram este movimento. Em seguida se reverenciaram, tomaram uma postura de reverência. Imediatamente tomaram uma postura de reverência. E percebemos que eles estavam sentindo e observando algo que era mais allá de suas capacidades. E percebemos que eles estavam sentindo algo que era e além de suas capacidades. Era algo maior, algo mais poderoso. Era algo maior, mais poderoso. E essas duas energias que vinham desse Padre e Madre Criador. E essas duas energias que vinham do Pai, Mãe Criador. Se uniram, se fundiram através do coração de Cristo. Uniam-se, fundiam-se através do coração de Cristo.
En ese momento él nos dijo algunas cosas. Neste momento ele nos disse algumas coisas. Al respecto de la tarea de oración que venimos llevando desde ayer hasta hoy. A respeito da tarefa de oração que estamos realizando desde o dia de ontem até o dia de hoje. Y cuando él hablaba no solo hablaba para nosotros, sino para todos aquellos que estaban coligados con él. E quando ele falava, não era somente para nós, mas para todos os que estavam coligados com ele. E nesse momento, todavía ele seguia circulando com sua consciência por dentro dessa internet. E neste momento, todavia, seguia circulando com essa energia por meio da internet. Quando ele falou da rede de almas. Quando ele falou da rede de almas. Entendíamos que era um estado onde todos estamos imersos. Compreendemos que é um estado onde todos nós estamos imersos. Que nos explicava que tinha que ver o ponto ou em el momento que nos encontramos de nossa evolução espiritual. Ele nos dizia que correspondia ao ponto em que nós estamos situados na nossa evolução. E através desse estado ele trabalha com todo o planeta. E através deste estado ele trabalha com todo o planeta. E quando ele seguia com sua consciência dentro desses meios de comunicação. E quando ele seguia com sua consciência dentro dos meios de comunicação. Hacía dos tareas en una sola. Fazia duas tarefas em uma só. Socorria, auxiliava, salvava a lo que era necessário en esta hora de misericórdia. Socorria, salvava tudo o que era necessário nesta hora da misericórdia. Mientras ele transmitia o mensagem. Enquanto ele também transmitia sua mensagem. Então, nesse momento, nos vimos ante uma situação totalmente sobrenatural. Então, diante disso, nos vimos frente a uma situação totalmente sobrenatural. E conhecemos de Cristo uma face diferente à que conhecemos até este tempo. E conhecemos de Cristo uma face totalmente diferente da que conhecíamos até hoje. A face como o verdadeiro redentor do universo. A face como o verdadeiro redentor do universo. E supimos hoje que hoje chegou ao nosso encontro uma parte dele que era mais cercana. E soubemos que chegou hoje até nós uma parte dele que era mais próxima. Mais cercana à sua consciência material, física. Mais próxima de sua consciência material, física. Por isso, nessa hora, ele nos dizia que não nos preocupáramos por o que sentíamos ou veíamos. Por isso, neste momento, ele nos dizia para que não nos preocupássemos com o que víamos, sentíamos. Que deixássemos que ele hiciera a tarefa. Que deixássemos que ele realizasse a tarefa. Que confiássemos que estava tudo bem. Que confiássemos, porque estava tudo bem. E algo que ele nos disse como resultado da maratona. E algo que nos disse como resultado da maratona. Que o 60% da tarefa que ele tinha prevista já estava cumprida. Foi que, de que 60% da tarefa que ele previa já estava cumprida. Ele, nesse 60%, pôde ajudar a grande parte do planeta. Neste 60%, ele pôde ajudar a grande parte do planeta. E ele nos dizia que, até esta hora, no encontro com ele, a maratona estava concluída. E ele nos dizia que, até este momento do encontro com ele, a maratona estava concluída. Pero que nos pedia um esforço mais. Mas que nos pedia um esforço a mais. Por Deus. Por Deus. Como todos escutaram. Como todos nós escutamos. Mensaje extraordinario de Cristo Jesús. Mensagem extraordinária de Cristo Jesus. Para el día 6 de agosto de 2013. Para o dia 6 de agosto de 2013. Transmitido al vidente Frei Elías. Transmitido ao vidente Frei Elias. Queridos corazones míos. Queridos corações meus. A lo largo de este tiempo. Ao longo deste tempo. He derramado mis gracias sobre ustedes. Derramei minhas graças sobre vocês. Y así silenciosamente. E assim, silenciosamente, meu espírito ha trabalhado com vuestros seres. Meu espírito trabalhou com os seus seres. Al igual que um agricultor que ha sembrado a terra. Assim como um agricultor que semeia a terra. Queridos companheiros. Queridos companheiros. En esta hora de misericórdia. Nesta hora de misericórdia. Yo les pido una fuerte fe.
Eu lhes peço uma forte fé. Para que ella derrote los atavismos. Para que ela derrote os atavismos. Los que separan a las almas del mundo de Dios. Os que separam as almas de Deus. A las almas del mundo de Dios. Os que separam as almas do mundo de Deus. Mi corazón les agradece por este encuentro de hoy. Meu coração lhes agradece por este encontro de hoje. Porque la maratón de la divina misericordia. Porque a maratona da divina misericórdia se gestou em vuestras pequeñas conciencias. Gestou-se em suas pequenas consciências. Y hoy los frutos ya están maduros. E hoje os frutos já estão maduros. En algunos de los míos. Em alguns dos meus. Pero los que aún faltan madurar. Mas aqueles que ainda faltam amadurecer, los guardo en el templo de mi corazón. Eu os guardo no templo de meu coração. Espero por un mayor despertar espiritual. Eu espero por un maior despertar espiritual. Mi manantial de salvación. Meu manancial de salvação. No solo se derramó con victoria en América. Não somente derramou-se com vitória na América durante estes dois dias. Durante estes dois dias. Também Europa e Oriente. Também Europa e Oriente. Se han visto dentro desta graça redentora. Viram-se dentro desta graça redentora. Los invito a compreender en mi sabiduría. Eu os convido a compreenderem em minha sabedoria. El poder de mi amor por ustedes. O poder de meu amor por vocês. No descanso ni un día. Não descanso nenhum dia. Hasta poder conseguir lo que quiero de ustedes. Até poder conseguir o que quero de vocês. Por eso hoy yo los pruebo. Por isso hoje eu os provo. En las cosas imposibles. Nas coisas impossíveis. Para que decidan en esta última hora. Para que decidam nesta última hora. Donde querrán estar. Onde vão querer estar. Mi corazón está dentro de ustedes todo el tiempo. Meu coração está dentro de vocês todo o tempo. Todo el tiempo que me lo permitan. Todo o tempo que me permitam. También lo está en la Eucaristía. E também está na ele também está na Eucaristia. Como en la confesión. Como também na confissão. No teman verse tal cual son. Não temam verem-se assim como são. Porque el tiempo de mi gracia ha llegado. Porque o tempo de minha graça chegou. Para aquellos que solo me digan sí. Para aqueles que tão somente me digam sim. ¿Qué otro camino realizarán sino el mío? Que outro caminho realizarão que não o meu? Yo me encuentro día a día a vuestro lado. Eu me encontro dia a dia ao seu lado. Para decirles verdaderamente. Para dizer-lhes verdadeiramente. Que es lo que quiero de vuestras vidas. O que é que eu quero de suas vidas. A muchos santos yo les pedí cosas imposibles. Para muitos santos eu pedi coisas impossíveis. Ahora yo le pido a mis compañeros. Agora eu peço para os meus companheiros. Desafíos y entregas inalcanzables. Desafios e entregas inalcanzáveis. Pero en todo esto. Mas em tudo isso. Está mi ciencia cósmica. Está minha ciência cósmica. Mi luz celestial. Minha luz celestial. Sé cómo verdaderamente son ustedes. Eu sei como verdadeiramente são vocês. Y hasta dónde me podrán dar. E até onde me poderão dar. Por isso vengo todos os dias desde o universo. Por isso eu venho todos os dias do universo. Para entregar-lhes minha absoluta confiança. Para entregar-lhes minha absoluta confiança. E minha santidade. E minha santidade. Os novos Cristos deverão aparecer. Os novos Cristos deverão aparecer para os tempos de caos. Para os tempos de caos. Agradeço a todos os orantes do mundo. Agradeço a todos os orantes do mundo. E espero que esta maratona de la divina misericórdia. E espero que esta maratona da divina misericórdia peregrine por las naciones del mundo. Peregrine pelas nações do mundo. Para que mais almas para que mais almas se preparem conscientemente para receber-me.
preparem-se conscientemente para receber-me. Em minha segunda e gloriosa venida. Em minha segunda e gloriosa vinda. Estou com vocês. Estou com vocês. Estou aqui por vocês. Estou aqui por vocês. Estou em vossos corações. Estou em seus corações. Paz e bem para todos. Paz e bem para todos. Bajo a glória de Deus. Sob a glória de Deus. Graças por hoje ser bem-aventurados. Grato por hoje serem bem-aventurados. Cristo Jesus. Cristo Jesus. El Rey Universal. O Rei Universal. Vamos a cantar la última señal del orandio de la pasión. Por la nariz. Monasterio. Y abunde vaya majestad para concretar. Tres veces. Por la gloriosa ascensión de Jesús, que salvó a toda la humanidad, danos tu Espíritu. Jesús, que salvó a toda la humanidad, danos tu Espíritu, Señor, por la gloria. De Jesús, que salvó a toda la humanidad, danos tu Espíritu, Señor. Abunde Vashmaya. Sebiana aikana devashmaya avbarha havlan lav mandesum kana yachmana vashpoklan kauben vachdachen aikana davhena Metul de la Gemalcuta, Wajela Watesh Puchta, Lachlan Almin. Gracias, Señor, por cuanto nos das. Gracias, Señor, por cuanto nos das.